de São João. A rua está assim, ó, sem fogueiras, sem ninguém festejar o São João, né? Vou mostrar ali a rua como é que está. Mostrando a rua aqui como é que está, pessoal. Tudo esquisito aqui, ó. Fogueira que é bom não tem, ó. Essa rua aqui sempre o pessoal costumava fazer umas fogueirinhas aí, ó. Tá tudo aí deserto. Pandemia. Aí, ó. Só descendo ali para a igreja. Está assim. Descendo aqui. Fogueira, pessoal. Tem uma fogueira lá do outro lado, no sítio. Mas é lá é sítio, né? Não é proibido. Aqui está assim, né? E lá no fundo, lá no sítio, né, pessoal? E só para manter a tradição lá, né? Estamos aí vivendo um momento de pandemia, rua deserta, as fogueiras se acabou, né, pessoal? Mas é isso aí. Também não tem fogueiras aqui nessa rua, ó. Todo deserto, pessoal. Deserto aqui, ó. Descendo aqui na minha rua. Certo. Aqui. Aqui também está deserto. Aqui a Getúlio Vargas, a principal. Certo. Também não tem fogueira, pessoal. Aqui também não tem.